pessoas que estão na polícia, se elas vão lá limpar. É óbvio que elas não vão limpar as ruas, né? Baderna, elas vão dar para outro limpar. Baderna, é óbvio presidente, no Nordeste. Uma parte. O deputado Eduardo colocou que os nordestinos estão fazendo um trabalho, estão fazendo, mas é muito irresponsável um governo omisso diante de um absurdo que tem acontecido nas praias do Nordeste, porque eu estive lá presencialmente, eu acompanhei, tinham dois agentes do IBAMA. Recentemente o governo decretou que R$ 8.500 por mês será liberado para cada estado. O que está acontecendo no Nordeste é um absurdo. Sim. E a omissão do governo tem nos deixado cada vez mais chocados, porque não existe nenhuma ação efetiva por parte do governo federal. Quando eles anunciam que tem fuzileiros navais atuando nas praias, eles botaram garotos de 17, 18 anos, nem aspirantes são aqueles garotos, que estavam fazendo um trabalho sem EPI, sem luva, sem material, sem bota, que ninguém sabe os danos que aquele material pode causar à saúde daquelas pessoas que estavam ali. Ninguém sabe o grau de toxicidade daquele material que está despejado nas praias do Nordeste. Ou seja, é muito importante que fique claro que falta ação do governo federal. É muito claro, importante que fique claro também que os manifestantes que foram presos não estavam fazendo baderna. Eu estava lá agora também. Eles colocaram a lona no chão para poder despejar o óleo. Eles tiveram cuidado. O que está acontecendo é um autoritarismo exacerbado e uma falta de atenção com o povo do Nordeste. Muito obrigado. Eu gostaria, senhor presidente, aproveitar e perguntar ao deputado Eduardo Bolsonaro, o 03. O Eduardo Bolsonaro, é o seu pai que fala. O Eduardo, eu gostaria de só de perguntar onde é que a Petrobras afirmou que o petróleo é da Venezuela. Porque mais uma vez se faz agora, se repete mil vezes uma coisa que não é real até ela se tornar verdadeira, que não é verdade. Isso aí me remete ao Goebbels, que eu falei ontem do ministro de comunicação do Hitler. Fale mil vezes uma mentira que ela vai se tornar verdade. Eu quero saber que a Petrobras, ela afirme que esse petróleo é da Venezuela, como o deputado de novo começa novamente a dizer, quando já foi detectado, que não tem nada a ver com a Venezuela. Mais uma vez, nós estamos diante de verdades que não são factíveis e que ficam sendo insistidas sistematicamente para poder culpabilizar a Venezuela. E o que é mais interessante, só foi o Nordeste que foi premiado, digamos assim, com o óleo vindo dos barris da Shell. Senador Randolfe. Presidente, independente da origem do óleo, o problema é a ausência de governo nessa questão. Este é o problema central a essa altura. Nós temos 60 dias de uma tragédia, que é só sintomático do desmanche que esse governo fez na área ambiental. Primeiro, tocou fogo na Amazônia toda. Aliás, ampliou o índice de desmatamento na Amazônia e teve como decorrência os incêndios em larga escala na Amazônia. E agora, o petróleo tomando conta das praias nordestinas. O povo nordestino está colocando lá, está colocando a mão na massa, porque não tem ação de governo. Porque o IBAMA liberou R$ 8.500 por estado. Aliás, não tem IBAMA, não tem ICMBio, porque a governança ambiental desse país foi destruída de janeiro para cá por parte desse senhor, que pode ser qualquer coisa, menos ministro do meio ambiente, mas, em tese, responde por essa pasta. A política do governo levou a isso. E veja, a única argumentação, tanto nós, da oposição, quanto o povo brasileiro, o povo nordestino, não quer saber se o óleo é venezuelano, se o óleo é iraquiano, se o óleo é russo, é americano, quer resolução de problemas. O governo brasileiro se diz tão amigo de Donald Trump, do governo dos Estados Unidos, pede apoio lá deles. Tem lá a Shell, tem um conjunto de petroleiras lá, pede apoio deles para vir ajudar com tecnologia aqui. Pede apoio de multinacionais de petróleo, pede apoio da ONU, mas enfim, tem que tomar medidas. Fica travando um debate ideológico. Não trabalha e é o povo nordestino que está arregaçando as mangas para resolver o problema. É isso que está acontecendo. Com a palavra a deputada Jandira. Presidente, primeiro, já que o debate se iniciou em relação à questão ambiental, primeiro eu quero expressar aqui a minha solidariedade aos ativistas do Greenpeace nesse evento de hoje. Eles foram ali com todo cuidado, com a limpeza urbana, inclusive, fazer um protesto extremamente criativo,
criativo, simbólico do que ocorre hoje com o povo nordestino, com os pescadores do Nordeste, com impacto sobre, inclusive, uma cadeia produtiva importante para o Nordeste, que é a do turismo, sobre as praias, sobre a fauna, sobre a flora. Tudo isso que impacta muito negativamente a vida daquela região numerosa, que tem desigualdade social importante, que tem um impacto grande quando há uma paralisia, inclusive, de economias, como, por exemplo, a atividade pesqueira daquela região. Segundo lugar, dizer que há sim, por todas as informações que acumulamos durante tantos anos, participando não apenas do Congresso Nacional, mas da vida política desse país, há dados que sobram nesse país, científicos, das instituições científicas, universitárias, acadêmicas, dos institutos de meio ambiente, há sim total capacidade técnica, tecnológica, de identificação por satélite e de ação com planos de contingência, de ações que já poderiam estar sendo exercitadas se o governo, de fato, fosse apto, competente, comprometido e, de fato, corajoso no sentido de assumir o seu papel. O governo é não só omisso, o governo é incompetente, é inepto, é inapto. Esse ministro não podia mais ser ministro do meio ambiente desse país. Aliás, já tem muitas denúncias dele em São Paulo que se repetem nesse momento. Toda a política de construção da política ambiental, de fiscalização, foi completamente impossibilitada de ser exercida, porque os órgãos foram desmontados, até as infrações diminuíram e toda a fiscalização foi desmontada. O que há hoje são muitos voluntários, são prefeituras e governos tentando salvar, mas não tem recursos humanos e financeiros suficientes para que isso aconteça. Então, é um crime o que ocorre de omissão e de incompetência do que ocorre hoje no Brasil, e que nós precisamos é cobrar isso juridicamente, politicamente, deste governo e fazer com que, de fato, as coisas ocorram. É até bom avisar aos parlamentares presentes que às 17 horas dará entrada a CPI de apuração e de investigação sobre o vazamento de óleo no Nordeste brasileiro, até para investigar também as ações do próprio governo. Às 17 horas estão todos convidados, será protocolada a CPI, assinada por mais de metade da Câmara dos Deputados, ou seja, não é uma questão só da oposição, mas uma questão deste país. Senhor presidente, só para constar aqui, matéria da revista Exame. Óleo achado em praias tem origem na Venezuela, diz laudo de universidade. É por isso que está o óleo no Nordeste e não no Sul do Brasil. Mas o mais estranho é a característica peculiar desse óleo, para finalizar, senhor presidente, é que não é de fácil contenção. Não é aquele óleo que fica à flor da água e você cerca com boias e depois o retira. Ele fica debaixo d'água e ele só vem à superfície quando toca as praias. Então é difícil sim você retirar eles e exige, né, um esforço que tem sido feito pelo governo, Marinha, Defesa Civil, municípios, estados, todos. Todos tentando ajudar. Apenas a oposição aqui que tenta jogar isso daí na conta do governo. Um acidente ao que estão em pauta. Ou seja, que foi dada entrada 2 dias para trás. Posso encaminhar, presidente? Os requerimentos que foram dadas entradas nessas 48 horas para frente, já foi feito aqui desde o início, que não entrará nesta reunião. Entrará na reunião seguinte. O problema, presidente, é que pode ter requerimento dentro desse bloco global que eu quero aprovar e outros que eu quero rejeitar. Como é que eu faço essa votação? Presidente, por isso que precisa dividir em parte, porque se eu votar tudo a favor, tudo contra, tem requerimento que eu quero aprovar e tem requerimento que eu quero rejeitar. Presidente, foi o procedimento adotado na outra reunião, assim. Acredito que é um procedimento justo. O procedimento, deputada, foi ambos, que colocaríamos em bloco. A questão agora de depois querer excluir alguém desse requerimento, aí cabe a cada um de vocês regimentalmente ver de que maneira proceder. Senhor presidente. Pela ordem, senador Randolfo.
Se, tentando contribuir com a mesa, se Vossa Excelência me permite. Pois não, senhor. É, obviamente, o conjunto dos colegas tem direito a aprovar alguns requerimentos e divergir de outros. Então, eu sugiro, assim, como encaminhamento parte da mesa, que os colegas que tenham divergência em algum dos requerimentos peçam destaque. Pedindo destaque, obviamente, esses serão votados e separados. Os demais que não forem pedir destaque, obviamente, vai no bloco de aprovação. Exatamente. Senador, eu falei o seguinte, que cada um que achar que quer votar um separado, que use o regimento. Presidente. A vossa nem foi pertinente na questão de ordem. Presidente. Deputado Felipe. Nós, nas reuniões passadas, adotamos um procedimento de votarmos tudo em bloco. E Vossa Excelência já se manifestou inúmeras vezes aqui na comissão e até em particular nas nossas conversas de que o mesmo procedimento adotado seria procedimento. Né? Então, estou adotando o mesmo. Isso não, mesmo perfeito, não é uma crítica a Vossa Excelência, não. Só quero deixar público que as reuniões passadas foram votações em bloco. Então, o nosso pedido, a nossa solicitação é que a mesma regra seja usada, que seja votada em bloco. O plenário sempre será soberano aqui na condução dos trabalhos. Presidente. Presidente. Presidente, caso o pessoal queira destacar, nós queremos destacar todos os requerimentos, aí vamos voltar um a um. Ou em bloco, ou a gente quer já consignar que queremos destacar todos. Vamos fazer o seguinte, inclusive eu vou solicitar que essa votação ela seja nominal. Por que nominal? Porque tem muitos titulares e tem suplentes também. Então, na hora H, levanta a braça, para a gente aferir quem é suplente titular vai dar trabalho. Então, nominalmente, fica mais fácil apurarmos o resultado pela ordem, dessa eleição. Para deixar claro que esse requerimento é para votar em bloco ou não votar Exatamente. Em bloco. Nós não estamos entrando no mérito. Não estamos no mérito ainda. É o método ainda que está sendo ainda votado. Ainda o método, nós estamos aqui e vai votar. Se é um bloco ou se são dois blocos, é isso? E agora vamos colocar em votação a votação em bloco. Se a votação em bloco não for vencedora, então os outros três requerimentos começam a ter validade porque foram separados. Mas essa de ser em bloco passar, as outras ficam prejudicadas. Senhor presidente, antes da votação, me permita só fazer um esclarecimento. É bom para todo mundo, muita gente está chegando hoje aqui na CPMI porque houve mudança de pessoas. É importante só deixar claro o que está proposto na mesa. Nós já aprovamos uma série de requerimentos, em bloco, porque a maioria decidiu que era em bloco, Felipe, e o presidente pode encaminhar em bloco. Agora pode ser que decida que não deverá ser em bloco. Isso aí é uma questão que cada momento... Irei dar encaminhamento da mesma maneira que me portei nas sessões anteriores. Exatamente, não o plenário é soberano e ele encaminha. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, existem requerimentos que nós concordamos com, inclusive quem apresentou, como você chamou aí, do bloco B. Existem requerimentos que nós discordamos e existem alguns requerimentos que a gente quer só transformar em convite. Não houve acordo algum. É bom deixar claro que nós estamos querendo. Esses três que estão aí, que o deputado Rui Falcão assinou, é exatamente pontuando aqueles que são consenso de todos nós, aqueles que não são consensos, que aí isso aí poderia votar em separado, e aqueles que são para transformar a convocatória em convite. É só para esclarecer que depois que a gente votar em bloco ou não, em globo ou não, nós vamos apreciar esses outros três, como o nosso presidente colocou agora, que tratam exatamente, separam os requerimentos em três outros blocos. Já é um outro, já é um outro tema, um outro assunto. É um outro assunto. Então, presidente, eu queria só que Vossa Excelência permitisse o encaminhamento antes da votação. Na hora do mérito. Como? Na hora do mérito ou agora Vossa Excelência quer encaminhar? Não, agora. Então, Vossa Excelência está com a palavra. Tá. Bom, nós vamos já iniciar a votação, é isso? Vamos iniciar a votação para ver se será em bloco certo, ou não. Certo, certo. Eu queria aqui encaminhar em nome da nossa bancada que nós votássemos contra essa ideia de fazer a votação em bloco. Nós já tivemos a oportunidade de analisar todos os requerimentos que foram apresentados e há, sem dúvida, admitimos até que do outro lado possam fazer esses questionamentos também, uma série de convocatórias, de convites, enfim, que são feitos a pessoas que em nenhum momento nada tem a ver com esse tema das fake news.
Não é? O requerimento é absolutamente claro, tem que se tratar de fake news. No que diz respeito a questões eleitorais que digam respeito a 2018, portanto, nós temos que ter aqui o cuidado de não desviar o foco da CPI. E há inúmeros requerimentos, e nós tentamos negociar ali, que nada tem a ver com o tema dessa CPI. O que é que tem a ver aqui a presidenta Dilma, o presidente Lula, quem quer que seja, de quem é que estão sendo acusados em termos dessa questão de fake news? Então, por essa razão, nós entendemos que tem que ser feito um entendimento, aquilo que for consensual, nós aprovarmos em bloco. O que não for consensual, nós vamos, então, destacar e fazer a votação. Esse é o entendimento que nós entendemos. Portanto, eu quero entender aí que quem vota contra esse requerimento, vota não. É isso? Quem vota favorável a que os requerimentos sejam votados em bloco, vota sim. Certo. E quem é o contrário, vota não. Aí não... não, mas estamos votando aqui o requerimento é o central. O requerimento da deputada Carolina. Então nós votamos não. Exatamente. Quem bloco B vai votar não. Bloco A vota sim, no caso. Quem é que sabe? Vai ser nominal, presidente? O painel está aberto. Nominal, né? Tá. Nominal. PSL orienta sim, senhor presidente, porque nós defendemos uma ampla investigação sobre divulgação de notícias falsas, fake news. Nós não temos receio nem medo de investigar absolutamente nada. Pelo contrário, nós queremos investigar tudo para que esse parlamento, de fato, cumpra o seu papel e possa contribuir com a sociedade brasileira no combate a notícias falsas e divulgação de notícias falsas e mentirosas. Por isso que nós defendemos a votação em bloco, aprovando todos os requerimentos constantes da pauta. PSD, senhor presidente. Oral deputado. PSD, senhor presidente. O PSD orienta sim. E eu fico aqui, assim, abismado de ver deputados e senadores da esquerda não quererem que se aprove em bloco esses requerimentos, como que se tivesse receio de que no meio estivesse os requerimentos que exatamente viessem esclarecer a questão de verdadeiros fake news que foram usados na eleição de 2018. É impressionante, eu estive ainda há pouco na reunião para tentar que fosse feito de uma forma, de um consenso, e parece que a reunião era de um caráter leonino. Só queriam que tirassem os nossos requerimentos. Os deles não queriam que saísse nenhum. Então, não sei por que o receio para que seja votado em bloco. É impressionante como a esquerda sempre quer levar vantagem em tudo e não quer que venham as verdades aclaras. Só sabe dizer das questões do fake news quando fala do próprio presidente Bolsonaro, que naquela ocasião era o mais atacado por fake news. Era homofóbico, tinha raiva de mulher e uma série de outras coisas. E agora estão com receio de aprovar o requerimento de uma forma em bloco? Vamos votar em bloco. Vamos trazer para cá todos que têm que dar explicação na questão da fake news. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, eu gostaria só para fazer a contraditar, dizer o seguinte... Olha, até agora, essa CPMI tem tido muito cuidado, porque se for para trazer quem hoje está diretamente envolvido, não é porque nós estamos dizendo, está público. Por exemplo, nós não estamos convocando o senhor Carlos Bolsonaro, por exemplo, porque nós entendemos que ela não deve ter esse viés político. Mas quando tem aí... Inclusive, deputado, só para interromper, Vossa Excelência, esse requerimento não está em pauta. Não está em pauta. Eu estou colocando de forma muito clara que não há sequer um requerimento que atinge ou que tenta atingir ou constranger na política o governo. Nenhum. Mas aí estava listado da Dilma, que não sei o que, é que ela tem a ver com 2018, porque é o objeto da CPMI, inclusive a eleição de 2018, um deles, não é para trás. Até a Dilma foi colocada aí. Então, eu quero dizer que está tendo aqui, nós estamos tendo uma postura diferenciada do governo. Nossa ideia aqui é a gente poder aprofundar as discussões, inclusive não tivemos consenso e nem concordamos na colocação de Carlos Bolsonaro como um nome a ser convocado pela CPMI, até agora. Senhor presidente. Presidente. Presidente.
Qual o resultado da votação, presidente? Senhor presidente. Senhor presidente, só para dizer aqui, o que eu vejo? A questão do Carlos Bolsonaro é usada aqui como moeda de troca, barganha, né? Convocá-lo ou não convocá-lo, para mim é, sinceramente, até um tanto quanto indiferente. Acho que se ele vier aqui, ele vai falar muitas verdades, né? Como sempre, nas redes sociais. O que se tenta aqui é minar todas as pessoas que tenham alguma ascensão conservadora. É o Felipe. Olha, aqui a gente tem hoje, analisando, nós temos 4 servidores da presidência, nós temos Felipe G. Martins, Carlos Bolsonaro não está aqui hoje, mas virá na semana que vem o requerimento dele para ser votado, então não tem problema. Agora, querer dizer que o nosso lado aqui não vai chamar a Dilma, porque a Dilma não participou da eleição de 2018, ora, é o mesmo que dizer que Carlos Bolsonaro também não participou da eleição de 2018. O que a gente está defendendo aqui é uma aprovação em globo para que ambos os lados, todas as vertentes políticas, ideológicas, etc., têm a oportunidade de falar. Porque a gente olha aqui, quem é que está vindo aqui? Parece até um sarau da Globo. É Caetano Veloso, Bruno Gagliasso, Felipe Neto vai vir falar sobre fake news, Alexandre Frota, seu presidente. Isso aqui, na verdade, vai se transformar em um circo. Enfim, já perdeu-se totalmente o propósito dessa CPMI. O proponente, deputado Alexandre Leite, já falou que hoje isso aqui não se presta à intenção inicial dele. A intenção inicial dele tinha até uma certa fundamentação, que era ver como que as nossas informações que estão nas redes sociais se prestaram para as eleições. O que ele quis dizer, com outras palavras, é o seguinte: quando a gente pega o celular e fica falando em casa, né? Olha, eu vou viajar para Brasília. Aí eu falo com um amigo, olha, eu quero ir para Brasília no final de semana. De repente, pula aqui no seu Instagram um anúncio, sei lá, da decolar.com ou da Latam com voos para Brasília. É isso que o deputado Alexandre Leite queria inicialmente. Então, na minha visão aqui, senhor presidente, com todo o respeito, mas já se desvirtuou muito, né, da pauta daquilo que era querido pelo deputado. Uma CPI aqui na casa, a gente sabe como começa, mas não sabe como termina. Senhor presidente. Vou dar mais 5 minutinhos para que a gente possa abrir o painel. Ou não, deputado? Senhor presidente, primeiro eu não vejo nenhum problema aprovar em bloco os requerimentos, porque eu acho que isso não vai mudar o curso da CPI. O que me preocupa é a capacidade que a CPI vai ter de colocar um debate técnico e não político. Nós temos que entender que temos um problema com a tecnologia hoje e que é muito fácil de ser resolvido se a CPI focar os esforços dela num debate técnico de solução. Não um debate de transformar a CPI num palco político, de escutar A, B ou C, e não escutar fundamentos que possam ter uma nova legislação, que tenha uma lacuna no vácuo que ficou do marco civil da internet, para que a gente possa propor aqui soluções no Congresso Nacional de avanço nesse tema. Não vejo problema se aprovar o requerimento individual, se aprovar em bloco, eu acho que isso não vai mudar o futuro da CPMI. Solicito à Secretaria da Mesa que, por favor, abra o painel. Só um minutinho que o senador está votando aqui, por gentileza, votando. Presidente. Só um minutinho. Só um minutinho. E o Eduardo está chegando. Tem gente que pediu. Senador pra... Chico Rodrigues. Espera um pouquinho. Tem gente que está chegando e pediu que avançasse. Os 5 minutos já passaram, presidente? Já passaram. Solicito a secretaria que abra o painel, por favor. Sim, não. Ou sim, 9. Não, 12. Ou seja, fica prejudicado a votação em bloco. Presidente. Pois não, deputado Rui Falcão. Nós fizemos 3 requerimentos para que pudéssemos aprovar solicitações da deputada Caroline Detone. E um outro
requerimento pedindo para transformar convocações que a deputada faz em convite. Nós queremos manter esses requerimentos, queremos aprová-los aqui, portanto, pedimos para que esses três requerimentos em bloco possam ser votados nessa ordem. Deputado, eu só peço para tomar conhecimento de quais seriam os blocos, porque não ficou bem claro quais os itens. Teria como disponibilizar para a gente ou falar os itens, por gentileza, presidente? Isso, lê por gentileza quais seriam os blocos, qual a divisão dos blocos. Tem uma cópia? Ela está vendo ali. Vai lá falar com... Ele está com alguma dúvida lá, entendeu? Olha, há mais dois requerimentos. Vou colocar também a apreciação do plenário. Não é em bloco a votação. Agora vai... Que é requerimento individual. Que separa... requeremos, nos termos do artigo 151 do Regimento Comum do Congresso Nacional, combinado com o artigo 235, alínea 3, artigo 5, a votação em globo... Dois requerimentos que vai de 01, que são os itens da pauta, de número 1 a 96. Por que eu vou colocar? Porque está separado. Porque são dois requerimentos separados. Esse aqui é o primeiro. Tem dois requerimentos mais separados, que foram protocolados três requerimentos. Um, a votação em bloco de todos os requerimentos. Esse aqui foi prejudicado. E tem mais dois requerimentos que eles separam, que, três requerimentos que separam por blocos. Então vamos colocar também em votação, de acordo com como a gente está levando aqui a condução dos trabalhos. É o requerimento. Era melhor realmente passar uma cópia, porque é muito número, é melhor. Com licença. É requerimento 01, 02, 03, 04, 05, 06, 07, 08, 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 37, 39, 41, 45, 46, 48, 50, 61, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. Constante na pauta. Há um requerimento. Primeiro saber se vai votar em bloco ou separado. Estamos vendo ainda no bloco. Depois nós vamos para o mérito. O bloco geral já foi indeferido. Agora, era importante que distribuísse, porque é muito requerimento, são quase 100 requerimentos. Ou então colocar nos computadores é melhor, porque aí cada um vê aí qual é o conteúdo de cada requerimento. Passou todos? Tira a foto agora.
Senhores senadores, senadoras, deputados, deputadas, enquanto a nossa secretária da mesa ajusta aí o envio online aí para os computadores, para dar sequência da celeridade aqui à nossa sessão, existe um terceiro requerimento que eu acredito que esse aí é menos polêmico, é onde diz: senhor presidente, requeremos que os requerimentos de convocação referente aos itens 31, 37, 39, 41, 45, 46, 48, 50, 51 e 61, constância da pauta, sejam transformados em convite. Eu quero colocar em votação se aprovam a transformação de convocação em convite. Os requerimentos que eu... Não, foram só seis requerimentos que eu acabei de ler. Enquanto eles separam ali, e enviam para o computador dos senhores e das senhoras... Só repete os números para a gente, presidente, por gentileza. Vou ler aqui. Requer a convocação do senhor Marcos Petrucelli. São jornalistas, blogueiros, e esse Petrucelli era crítico de cinema. Josias Teófilo. Representante da revista Fórum. Representante do Brasil 247. Representante do Brasil de Fato. Representante da Carta Maior. Representante do Diário Centro do Mundo. Representante, aliás não, senhor Edinho Silva. Representante da Ópera Mundi. São esses aí, transformando de convocação para convite. Não está na relação? Já era convite, desculpa, houve um equívoco da secretaria da mesa. Então, senhores senadores, senadoras, deputados, deputadas, que o aprova permaneça como se encontra. Aprovado, ficam transformados essas convocações em convite, com exceção do Edinho Silva, que já era convite. Ah, não está nessa relação? Os senhores parlamentares já receberam nos seus computadores aí já os requerimentos? Ainda não? Você é liderança, sabe? Já liguei. É liderança, sabe? Oi. Eles queriam aprovar tudo 100%, agora eles vão aprovar. Eu insisto, porque precisa chegar aqui. Vamos lá, secretaria. Está aberto o painel aí dos senhores aí com... Não, foi enviado para o computador. Dá uma atualização, F5. Não, eu estou passando os dois requerimentos do deputado Rui para que vocês possam ter acesso a eles. Porque não veio com cópia. Senhor presidente, um dos... Não tem painel. Não tem painel aberto. Então é equívoco da mesa aí. Já foi encerrada a primeira votação. Esclarece qual requerimento está sendo votado. Pode fechar o painel aí. Qual requerimento está sendo votado? Nenhum. Vai cancelar o painel. Eu queria propor aos senhores, senhor presidente, tem um dos requerimentos que é para aprovar tudo em bloco. E o outro é que é para rejeitar, tá certo? Então, este que é para aprovar todos que estão em bloco do requerimento, acho que podia ser aprovado, já que se queria votar tudo em bloco. Então, esses que são favoráveis, nós podíamos aprovar e daí fica só os a rejeitar. Se o a rejeitar for aprovado o bloco, é uma votação única. Se não for aprovado o bloco, vamos um a um daqueles que ficaram destacados. É isso. Eles estão aguardando chegar no computador para eles terem acesso. É para aprovar, tem lógica. Lógica, né? Não é para rejeitar, é para aprovar de todo mundo que propôs. Não sei, mas deixa receber. Você não recebeu ainda. É para aprovar, tem lógica, né? A não ser que seja para obstruir a sessão. Eu tenho a impressão que o Ricardo está certo. A Xerox aqui é mais evoluída do que o sistema online da casa. Se quem propôs não quer mais aprovar, é melhor retirar. Por favor, então, Fechar o painel de votação também aí, que está aberto e não tem votação. Não quer aprovar, é melhor retirar, então, né? Ah, conseguiu zerar ali agora. Foi um erro do sistema. Se ele querer aprovar tudo em bloco... Até o sistema hoje está dando curto-circuito, a transmissão de dados está no curto. Está sendo colocado.
só o curso. Segundo informações da Secretaria da Mesa, já encontra-se na tela dos senhores e das senhoras. São dois requerimentos aí. São dois requerimentos que chegaram aí para vocês. 246 e o outro, qual é o número? Senhores parlamentares, podemos dar sequência aos trabalhos? Aguardando os seus colegas analisarem os requerimentos que foram enviados aí pelo sistema.
Concluído a análise. Então vamos dar sequência aos trabalhos. Você não pode entrar. Senhores parlamentares, dando sequência, vamos apreciar o requerimento de votação em globo 246, objeto do envio online para os computadores dos senhores. Quantos tem nossos aqui? Quem concorda na votação em globo, segundo... Não, é não. Quem concorda com a votação em globo, segundo a solicitação do requerimento, permaneçam como se encontram. Só pode, só, ó, gente, eu gostaria de dizer aos senhores e às senhoras, só pode uma mão, só pode um braço. É porque tem suplente, está aí. Eu solicito a secretaria que abra o painel rápido aí, porque realmente tem suplente votando aí e está embolando. O deputado Eduardo mesmo parece que é suplente e está votando. Para orientar a nossa bancada, não é? Zero painel, o painel está aberto. Me parece que o deputado Ricardo. Ricardo Barros, ele colocou de maneira adequada. Ora, se todos que aí estão, se eles queriam todos que fossem votar, que fossem votados todos de uma única vez, por que não esses que pedimos pela aprovação? Concordo. O sentido eu é que gostaria se de ouvir, todos. Eu gostaria de ouvir o líder aqui do bloco A, já que os senhores e as senhoras solicitaram aquela votação em bloco e foi prejudicado. O PT vota sim. Apesar... Aliás, se não quer que aprove, é melhor retirar os requerimentos, né? Não tem cabimento isso. Continua o painel aberto. Sim. Igual Caetano. Por que que não? O Caetano foi hackeado. É por isso que... Hein? Por que que não chama todo mundo um lado do outro? Presidente, senador Ângelo Coronel, só fazer aqui um... Senador Eduardo, eu peço desculpa, eu estava no plenário agora há pouco, não acompanhei o debate. Dentro da linha, eu fico muito preocupado com esse momento que a gente vive. Uma questão de direita, de esquerda, uma coisa... acirrada, onde a gente precisa buscar, eu acredito, o entendimento, sabe? O entendimento para o país caminhar, para a gente fazer o que é certo. Eu queria fazer uma solicitação, não sei se é tempo, eu tenho uma linha aqui independente, tenho demonstrado isso, a pauta é a favor do Brasil. Eu acho o seguinte, se é a busca pela verdade, se o objetivo é a gente buscar a verdade, que se chame todo mundo. Que se chame todo mundo que a direita quer, todo mundo que a esquerda quer, para a gente aqui ouvir. Então, eu acho que essa linha é uma linha que eu acredito, no meu ponto de vista, que seria algo positivo para o Brasil, que a verdade ela prevaleça e que venha à tona. Esse é o meu apelo. Não sei se é tempo, peço desculpa se eu estou me colocando equivocadamente aqui, mas eu acho que esse acirramento, essa cor de direita e esquerda, o brasileiro já está de saco cheio. Eu acho que a gente precisa partir para uma coisa mais amadurecida e buscar aqui, se puder,
trazer os especialistas para ouvir, como a gente participou ontem, eu pude participar da audiência pública, eu acho bacana. Agora, se é para chamar todo mundo, de um lado e do outro, vamos chamar. Não vamos ficar seletivo, não, que eu acho que isso aí não é justo. Fica uma coisa parcial. Ok, senador. Podem abrir o painel, por favor, senhor secretário, para apurar o resultado. 12-9. Aprovado a votação em bloco do requerimento 246. Vamos ao mérito deste requerimento. Zero painel para começarmos uma outra votação do mérito. Presidente, Presidente. Gostaria de subscrever o requerimento número 9695. Subscrever o requerimento número 9596. Subscrever. Presidente. A secretaria vai considerar. Presidente, a secretaria vai considerar. Presidente, só por esclarecimento. Presidente, a última nominal foi por pedido de verificação? Ali foi, ali foi para votarmos não, eu sei, mas o modus operandi. Agora vamos votar o mérito do requerimento. Foi por pedido de verificação. Foi por pedido de verificação. Portanto, tem que ter testemunha. Suplente votando no lugar de titular e vice-versa. Não, a última agora. Foi por pedido de verificação? Por de ofício. Eu não que foi de ofício. Não, de ofício. Presidente, eu quero me unir aqui à fala do senador Girão, até porque aqui é natural que a gente respeite a pluralidade, a natureza das orientações políticas de cada um. E peço exclusivamente a Vossa Excelência essa atenção, esse olhar mais sensível. É natural que ambos tenham aqui suas posições e não me colocando numa condição que, inclusive, ironizam muito, brincam muito com o meu partido de estar nem de um lado, não. Eu estou aqui pelo PSDB numa condição exclusiva de trabalhar uma frente que é uma frente necessária, que é uma atenção especial do Congresso Brasileiro com relação às fake news que vitimizam milhares de pessoas e já fizeram grandes estragos na vida de muitas pessoas e transcende também uma condição política. Então, eu ouvi aqui a fala do senador Girão e quero me unir a ele nesse apelo a essa comissão, a esses colegas, aos pares que compõem a CPI da fake news, para que a gente possa avançar. Eu não sei se a ideia de que todo mundo faça de todo jeito, e esse quanto mais melhor, e quanto pior melhor também, faça com que alguém avance. Eu acho que a gente tem que estabelecer uma linha de trabalho aqui, focar no que a gente precisa alcançar, sem permitir que, mais uma vez, as coisas se percam pela polarização, pelo extremismo e pela falta de bom senso, que muitas vezes compromete os trabalhos em várias frentes, em várias matérias, em várias pautas importantes nesse Congresso. Com certeza, nobre deputada. Vamos, espero que após presidente. A aprovação desses requerimentos, nas próximas sessões, a gente vá diretamente para o foco da CPMI e acabar essa briga aí de requerimento aprovado e requerimento rejeitado, porque isso aí, na verdade, a população brasileira não está querendo saber desse embate de requerimento aqui. Senhor, não está somando em nada isso aqui. Para encaminhar, senhor presidente. O painel está para aberto, senhores senadores, senadores, deputados, deputadas. Senhor pode, presidente, para encaminhar. Para encaminhar. Para encaminhar, um senador Humberto. Bom, eu queria solicitar aqui o encaminhamento pelo voto sim. Todos esses requerimentos que foram apresentados e que estão nesse bloco dizem respeito a questões concretas relacionadas ao tema da proliferação das chamadas fake news. Inclusive, como a primeira posição, e eu concordo com o argumento do deputado Ricardo Barros, de todos, era de que, de uma boa parte que votou contra, era de que se aprovasse tudo, eu solicito, inclusive, a Vossa Excelência que pudesse fazer a votação simplesmente simbólica em relação a essa proposição. Vossa Excelência solicitou, espero que um membro do outro lado também concorde ou não. É porque esse bloco aqui não tem problema, esse bloco foi consenso, mas... Presidente, está sendo feita a solicitação de verificação, não pode votar não, isso simbolicamente? Não. Foi de ofício. Nominal, presidente. Está aberto, então, o painel. Eu solicito, eu queria até pedir, ver aos nobres colegas, como esse requerimento é um requerimento que há consenso... O PT vota sim. Que para poder votarmos ele simbolicamente e partirmos para o outro que tem mais questão, porque isso aí está naquele bloco de requerimento. Não, mas senhor presidente, só para esclarecer... A gente era a favor desde que estivesse Gleisi Hoffmann, Palocci, etc. Não vou entrar no mérito, não. É por isso que nós éramos a favor. A partir do momento que tiraram eles,
a gente acabou sendo preterido nessa votação em bloco. É por isso que a gente está tendo essa certa resistência. Então não é, eu não vejo como natural nós aprovarmos agora, entendeu? Não sei se me fiz entender. Não, entendi. Não, entendi. Em votação. PT vota sim, senhor presidente. Operador do painel, por favor, pode encerrar e abrir para computarmos o resultado. Fica aprovado os requerimentos. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar a retirada desse último requerimento que pede a rejeição em globo, para que nós possamos fazer a discussão e a votação um por um, para que cada um aqui possa se posicionar. Eles já estão convocados. Eles já estão na lista. Checa ali. Então, Vossa Excelência, que é o proponente, está retirando. Como proponente, deputado Rui Falcão solicitou a retirada do requerimento dele de votação em globo, partiremos para a votação individual de cada requerimento constante deste ofício. Presidente, deputado Ivan Valente, líder do PSOL, eu queria utilizar o tempo de líder nesse momento para fazer um comunicado, por favor. Pois não, deputado. Posso fazer? Senhor presidente, senhores parlamentares, deputados, senadores, senadoras, queria primeiro dizer que é muito importante, fundamental, que essa CPI haja com a maior fluidez e eficiência para que nós cheguemos a um objetivo rápido de combater mentiras, calúnia, difamação e essa rede que foi montada através de fake news, com robôs, milícias digitais. Então, quero desejar aos membros da comissão que essa investigação seja a mais eficiente possível. Estaremos aqui acompanhando também, como líder. Mas quero aproveitar, presidente, para comunicar, e entendo que a CPI, ao aprovar todos esses requerimentos que está fazendo hoje, já vai dar uma demonstração dos rumos. Mas comunico que a bancada do PSOL na Câmara dos Deputados entrou agora com uma representação à Procuradoria-Geral da República, foi protocolada já através da sua bancada, para requerer a investigação desta questão também. Significa o seguinte: essa CPI tem poder de polícia,
tem poder investigativo, tem poder de punição, de indicar um relatório final. Mas a PGR não pode se omitir diante de tantos fatos e que mostram que as milícias digitais estão em ação. Nosso partido levantou, através da crise desencadeada dentro do próprio partido do governo, que os desafetos, né, os desafetos procuraram mostrar aquilo que a Folha de São Paulo, a UOL, já tinha demonstrado, que existiam milícias digitais e centros de disparos em massa, né, através de perfis falsos, utilizados, inclusive, ilegalmente, indevidamente, e que agora são confirmados por membros do próprio partido governamental que estão em crise com o próprio partido. É o caso da jornalista deputada Joyce Hasselmann, que era líder do governo, e ela afirma que não tem medo de milícia e sabe o que todos eles fizeram no verão passado, que é disseminar mentiras e ameaças a opositores e desafetos do presidente da República, e que ela diz explicitamente que foi comandada pela família do presidente da República. Então, nós pedimos ao Ministério Público Federal que não se omita, que não engavete e que investigue também, assim como essa CPI. Em segundo lugar, nós tivemos vários outros componentes que mostram que os perfis falsos são de funcionários dos filhos do presidente da República e estão incrustados dentro do Palácio do Planalto. O deputado Alexandre Frota, que também vai ser convocado aqui, e riram quando convocaram, disse que há 3 centros difusores. Ele precisa ser ouvido também. E, em terceiro lugar, o senhor próprio delegado Valdir, que era até ontem de ontem o líder do governo, o líder do partido na Câmara dos Deputados, que também diz que há grupos contratados que foram levados para dentro do Palácio do Planalto e comandados, inclusive, a partir do Rio de Janeiro. Então, é óbvio que outros parlamentares, inclusive o presidente dessa comissão, senador Ângelo Coronel, sofreram ameaças de morte, senador Fabiano Cantarato, Elisiane Gama, senador Marcos Duval, parlamentares vários da Câmara dos Deputados, inclusive os do PSOL, que já sofrem esses atentados há muito tempo. Então, eu acho também que a Procuradoria-Geral da República não pode se omitir. Ela precisa, além da CPI, entende, se posicionar sobre essa questão. Por isso, senhor presidente, finalizando, eu queria só colocar o seguinte, que há crime de responsabilidade nesse processo. Por isso, nós estamos pedindo instalação de procedimento investigativo que pode constituir crime de responsabilidade por coagir pessoas e poderes, inclusive o Supremo Tribunal Federal. Então, listamos aqui o crime de responsabilidade da Lei 1079 de 50, uso de violência ou ameaça contra algum representante da nação, afastá-lo da Câmara, assim por diante, assim como uso de violência e ameaça contra juiz e outras instituições. E que o presidente da República também seja responsabilizado. Nós temos cópias dessa representação que os senadores e senadoras, deputados e deputadas tiverem interesse, nós vamos apresentar, e também a imprensa aqui presente. Agradeço ao presidente pelo tempo de liderança. Obrigado, presidente. Não, não saiu não. Senhor presidente. Senhor presidente. Vamos às votações. Podemos ir para as votações? Podemos. Só para contrapor aqui a fala do deputado Ivan, que eu não sei, sinceramente, estou procurando, não estou enxergando direito, não sei nem se ele é titular aqui na CPI. Mas, de qualquer maneira, seja bem-vindo, né? Eu quero agradecer aqui, fazendo parte como base do governo, eu quero agradecer o pessoal de entrar com esse requerimento na PGR.
Né? Eu espero que o tiro não saia pela culatra, porque muitos do PSOL, muitos do PT e de outros partidos de esquerdas, né, que estão sendo investigados, que vão ser investigados, que inclusive alguns estão na cadeia, inclusive o maior líder da esquerda, que é o Lula, né, para mim, não tenho a menor dúvida que o requerimento do PSOL só vai contribuir para que a gente possa realmente trazer às claras quem é realmente que estava usando de fake news, né, para poder fazer com que as coisas em 2018 pudessem acontecer do lado deles. Ficou muito claro quando se viu, e muitas vezes, dentro das internets da vida, ataques ao senhor Jair Bolsonaro quando então candidato, que inclusive nem saiu de casa para fazer campanha. Mas era impressionante os ataques, que ele não gostava de viado, que ele não gostava de mulher, dentre tantas e tantas outras coisas que ele teve que aturar. Mas não foi ninguém do lado dele que fez isso. Foi ele que disse. Não foi ninguém do lado dele. Era a esquerda que plantava isso. E agora vem dizer aqui que entrou com requerimento para querer apurar alguma coisa do lado do governo? Ora, senhor Ivan Valente, que venha. Nós não temos o menor receio do seu requerimento. Nós vamos enfrentá-lo. O governo não tem menor receio. Estão aqui os dois filhos do Bolsonaro. Está faltando o Carlos aqui. Não quero aqui fazer defesa. Mas tenha certeza, o teu partido, que é, sim, um puxadinho do PT, tá com o teu líder na cadeia. E não vai ser diferente com tantos e tantos outros, meu amigo. Pode vir. Presidente, não sei que questão é. Votação. Presidente. Vamos fazer a simbólica, presidente, ou nominal? Não, vamos nominal. Eu vou colocar simbolicamente. Qual é o requerimento? Só pra gente saber. Requerimento número 162. Requer seja convocado para prestar depoimento dessa comissão parlamentar mesa de inquérito a senhora Gleisi Hoffmann, deputada federal. Sim. Vamos. Senhores parlamentares que aprovam o requerimento, permaneçam como se encontram. Senhor presidente, eu peço a verificação. Aprovado. Verificação. Pedido de verificação de quórum do senador Humberto Costa. Eu gostaria, inclusive... Líder, eu sou como líder. Como líder. Verificação conjunta. É o direito do líder. Verificação conjunta. Verificação de quórum, precisamos de 17 senhores parlamentares para termos quórum de votação. Abriu o painel, senhor operador. Deixar registrado, está falando aqui sobre Lula, Dilma, fala do delegado Éder Mauro, totalmente verdadeira. Só para a gente lembrar aqui que uma matéria fake news da Folha de São Paulo foi utilizada para abrir um processo do PT contra o presidente Jair Bolsonaro e que acabou sendo absolvido Jair Bolsonaro. O mesmo não se pode dizer sobre Fernando Haddad, que utilizou um posicionamento em massas para tentar reverter a imagem ruim do PT durante a campanha eleitoral. Depois de enganar o povo, depois de ter esquemas com o BNDES, enviando dinheiro para a construção de Porto de Mariel em Cuba pelo Odebrecht, metrô na Venezuela, hidrelétrica na Nicarágua, perdão de dívidas de países africanos, uma hora o povo cansa. Bolsonaro, para ganhar, não precisa fazer fake news. Para ganhar do PT é só falar a verdade, presidente. E ele passou 77% do tempo da campanha eleitoral ou em casa ou no hospital. E a revolta da população com o PT era tão grande que as pessoas fizeram campanha de graça. E agora querem pegar essas pessoas e dizer que elas são robôs. Aí não adiantou. Aí tenta dizer que é Caixa 2, não adiantou. Aí tenta dizer que é MAVE, não adiantou. Tomou pau no TSE, que inocentou Jair Bolsonaro. Haddad foi condenado. E como última instância do terceiro turno, tentam trazer agora esse debate para esta CPMI aqui da fake news. Delegado Éder Mauro falou muito bem. Não temos medo da verdade. O pessoal vai vir aqui, vai falar. Agora eu quero vir aqui quem a gente está querendo convocar e eles estão barrando. Palocci, para falar sobre o dinheiro que ele entregava para Lula em caixas de uísque. A senhora Mônica
que fez junto com seu marido campanha para Nicolás Maduro, Mônica Santana, e tantos outros que foram presos. Tem André Vargas. A lista é extensa, senhor presidente. Ela não se extingue aqui, mas é necessário deixar registrado esse ponto. Presidente, muito obrigado. Presidente, concluir a votação, presidente. Não há quórum. Presidente, fui citado nominalmente, regimentalmente senhor... tenho direito. Fui citado nominalmente, regimentalmente tenho direito de resposta de um minuto. Nobre deputado, eu vou conceder a palavra à Vossa Excelência, mas deixa eu apurar o resultado aqui, porque nós temos sessão do Congresso Nacional. Abriu o painel, senhores operadores. Não fecha o painel, não, presidente. Vocês pediram agora. Eduardo? Não. Eduardo. Pode abrir o painel. Puta merda. Abri. Já mandei abrir. Sim, 3, não 3. Fica aprovada a convite à deputada, a convocação da deputada Gleisi Hoffmann. Convocação. A convocação. E ela terá o prazer de vir aqui. Convocação ou convite, presidente? Convocação. Próximo item, 22, requerimento 163. Convocação do senhor Luiz Marinho, ex-prefeito de São Bernardo do Campo. Isso aí é uma diluição. Senhores. Simbólico, senhor, presidente. Senhores, senhores parlamentares. Senhor presidente, vamos lá. Para encaminhar aqui. Eu gostaria de informar os senhores parlamentares que não há mais pedido de verificação de quórum só daqui a uma hora, segundo o regimento interno da casa. Mas foi dado de ofício, presidente, não foi feita verificação. Precisa ter 17 senhores vamos parlamentares fazer simbólica, para deliberar. Então? Senhor presidente. Sim, vai lá. Vamos, presidente. Senhor presidente, esse requerimento, ele é a demonstração cabal do que é que se pretende fazer aqui nessa CPMI. Uma CPMI que foi convocada para apurar aquilo que é chamado fake news, ou seja, notícias falsas. Cada pessoa que nós apresentamos o requerimento para convocação, ou são pessoas que foram citadas, ou são pessoas que já respondem de alguma maneira a algum tipo de inquérito que trate de fake news. Eu pergunto o que é que o senhor Luiz Marinho, ex-prefeito de São Bernardo do Campo, ex-ministro da Previdência Social, o que é que o senhor Luiz Marinho tem a ver com fake news? Qual foi a denúncia que foi feita contra ele de que ele estaria mobilizando robôs, de que ele estaria fazendo com que notícias que não correspondem à realidade estariam sendo divulgadas? Quem, em qualquer momento, de imprensa, de parlamentares, de pessoas, fez qualquer referência a isso? Então, nós só podemos entender que o que há, quem está nos acusando de querer politizar, partidarizar, é quem está partidarizando essa questão. Portanto, nós queremos o voto não, senhor presidente. Presidente, nós estamos representando o nosso requerimento de votação em bloco. Já deferi a questão de ordem anterior, que seria a votação um a um dos requerimentos. Porque a votação em bloco já tinha sido prejudicada. Não foi aprovado ainda. Já tinha sido prejudicada anteriormente. Não, foi retirado de pauta. Então, nós queremos a reinclusão na pauta. Deputado, indefiro essa questão de ordem. Vai ser votação nominal. Cada requerimento aqui propôs sem verificação de quórum. Contando que tenham 17 senhores parlamentares na comissão. Mas o senhor acabou em de votação, falar que não teria requerimento número 63. Vamos apurar os votos. PT vota não, senhor presidente. De ofício nominal ou simbólica, presidente?
Só para entender. Simbólica. Tá, ok. 17. É nominal ou simbólica, presidente? Não, simbólica, não existe, só existe. Só tem dois votos aqui do vosso bloco, deputado, senador. Mas tem quórum? Sim, mas tem quórum aqui? Tem que aferir se tem quórum? Então pronto, eu vou colocar nominal. Então abre o painel, senhor operador. É simbólico. Todo mundo votar assim. Quem é o. Presidente, eu só quero, enquanto está nominal em, tramitando, antes de... Vamos ver se vamos ter quórum nessa votação. Eu quero falar um pouquinho, presidente. Só respondendo o senador do PT, que todos esses requerimentos, quase 50 requerimentos que nós fizemos, chamando um monte de pessoas que eles não estão entendendo por que a gente está chamando, na verdade... Sabemos que no governo passado a SECOM do governo foi utilizada para financiar diversos blogs para manipular o debate público, espalhando fake news por parte do Partido dos Trabalhadores e da oposição. Então, esses mais de 50 requerimentos que nós apresentamos, presidente, eles têm sim todo um encadeamento de pessoas, de indícios de manipulação sim do debate público, tipo o mensalinho do PT, por exemplo. Do Twitter, perdão. Mensalinho do Twitter. Então, tudo isso vai ser demonstrado por meio das pessoas que nós convocamos, por meio dos nossos requerimentos. O que está em jogo aqui, presidente, é a tentativa de cercear a liberdade de pensamento, de expressão e até mesmo a liberdade de imprensa. Então, os grandes veículos de mídia que acompanham essa CPI, que devem estar incentivando muito do que acontece aqui, tem que tomar cuidado, porque existe sim uma tentativa de tentar manipular o debate público contra o nosso presidente democraticamente eleito. Cabe lembrar que pela primeira vez na história do Brasil, não foram as elites que trouxeram a público o nome de um candidato à presidência da República, mas foi o próprio povo, por meio da liberdade trazida na internet, que trouxe o nome do presidente Jair Bolsonaro, que era um nome totalmente fora das elites burocráticas e da elite social do Brasil. Então, o que nós estamos, o que está tentando se fazer aqui é tentar cercear a voz do povo, é tentar dizer, falar sobre algo que sequer tem um consenso acerca do seu conceito jurídico. Nós não temos hoje uma delimitação, um acordo, um consenso do que seja sequer fake news. Não temos a criminalização disso. Não temos sequer um conceito. Ou seja, o que você está tentando fazer aqui é criar uma narrativa, porque até agora não veio nenhuma evidência, nenhuma prova de supostamente ter havido qualquer coisa contra o nosso presidente. Então, o que a gente está assistindo é uma tentativa da oposição de criar uma narrativa falaciosa. Eles implantam primeiro uma notícia nos meios de mídia para depois, baseados nessas notícias que eles mesmos plantaram, chamar pessoas para tentar manipular novamente o debate público. O que está acontecendo aqui é uma manipulação do debate público, porque não, sequer nós temos evidência. Eu sou defensora, presidente, da ampla e restrita liberdade de pensamento, expressão e opinião. Nós somos favoráveis à primeira emenda dos Estados Unidos, que chega a vedar ao Congresso sequer legislar a respeito da liberdade. Nós só teremos liberdade no Brasil quando nós defendermos de forma irrestrita que o povo tenha acesso à internet, tenha acesso às redes sociais e possa livremente utilizar, mesmo que eventualmente seja desmentido alguma postagem. O que a gente não pode fazer é querer tolher a voz do povo brasileiro. E é por isso que nós estamos muitas vezes obstruindo essa comissão, mas é importante que o povo brasileiro saiba o que está acontecendo nessa CPI e saiba que isso aqui é uma tentativa de controlar a mídia e de cercear a voz do povo brasileiro, e nós não admitiremos que isso aconteça. Muito obrigado, presidente. Por favor, abriu o painel. Abriu o painel. Aliás, computar os votos, por favor. Não há quórum, não houve quórum para deliberar. Declaro encerrada a presente reunião e fica convocado para a próxima terça-feira, no mesmo horário, terça e quarta, para darmos celeridade, senão a gente não chega a lugar nenhum nessa CPMI. Vamos ver a pauta, que tem pauta ainda aí, vamos ver o que, é que foi protocolar, que é tanta coisa protocolar que a gente fica com a cabeça perdida aqui. Esperamos
que da próxima sessão a gente consiga fazer um acordo e que não haja essa beligerância como ocorreu aqui hoje. E que o bom senso prevaleça. O que é importante é que a sociedade brasileira veja que essa CPMI é para proteger a sociedade brasileira. Ninguém está aqui para partidarizar, e sim proteger a sociedade brasileira para as fake news que destrói não só do Brasil, mas destrói famílias no mundo todo, e manter as instituições vivas acesas sem serem também dilapidadas e depredadas. Então, declaro encerrada a presente sessão.